Posso parar agora. Então vem atrás de mim. Eu tenho que voltar para casa. Atravessar a rua. Eu tenho que ser criativo agora. Engana então. Do outro lado dessa coisa. Tá bom, vamos fingir que isso foi normal. Então tá, realmente rolou isso. Nossa! Primeiro mutantes, agora portais? Por aí. Voltando por aqui. Você, cara, que eu não conheço. Beleza, de volta pro jogo! Cima dele! De volta pro jogo! Do chão.
Beleza, de volta pro jogo! Sou um puta atirador! Beleza, eu consigo fazer em cima deles. Beleza, finalmente eu posso ir pra casa. Ai, merda! Lado mesmo, né? Minha casa é pra que lado? Eu tô zoado mesmo, né? Minha casa é pra que lado? Odeio esse trabalho.
Sai de cima de mim! Esquisito! Que porra é essa? Fica longe, cara! Você tem... Perdi o emprego, perdi o uniforme. Meu nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa! Cuidado, eles seguiram a gente! São todos seus, pivete. Me mostra o que tem aí. O que você quer dizer mostrar do que é capaz? Me ajuda! Ah, tá indo bem. Continua assim. Para de sugar e me ajudar! Nada mal, pivete. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? O que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali é um deles? Aí, ô cara morto, pra que eu tô aqui? Quebra esse caixote. O caixote! Quebra! Agora troca pra arma nova. Nha. Como é que eu faço isso?
Esse foi o teste? Gabaritei! Espera aqui. Se prepara para atirar em uns ODs. OD? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá. Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os ODs são viciados nessa coisa. Vão aparecer rapidinho. Aí vem eles. Sobe na cerca, pivete. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, pivete. Cadê a polícia? A Guarda Nacional? Os helicópteros dos jornais? Acorda, pivete. A Fisco controla tudo. A gente não pode pedir uma ajuda, uma parada dessas? Não é tão fácil assim. A Fisco cortou todas as comunicações para fora da cidade. Mas eu tenho um plano. A Fisco fez isso? Não de propósito, mas estão fazendo um belo trabalho para abafar isso. O resto do mundo está achando que morremos por causa de um vírus. Vamos lá, temos que continuar. Jack Dois Chapéus. Ele faz armas. Você me subestima, colega. Sou um artesão de primeira. Faço coisas inacreditáveis. Vai lá, pivete. Compra uma arma. Quer mais armas? Volta com mais overcharge, combinado? Anda, eu quero que conheça o Floyd. Ei, quem é? Nosso novo parceiro. Tudo bem, meu nome é Floyd. Intrusos! Você sabe o que está fazendo. Quem são esses caras? Casca grossas. Criminosos que atiram em você sem nenhum motivo. A melhor maneira de lidar com eles é atirar primeiro. Se ligou que isso faz da gente os cascas mais grossas, né? Só vai logo. Não se esqueça de fazer grind bem alto e ficar por aí. Se você ficar quieto, eles te massacram. Acabar com a tua raça. Faz grind ou fica pra desviar dos tiros. Não
Tá bom, Peter. Volta aqui. Vou até o viaduto, botar pivete pra trabalhar. Ok, mais suprimentos seriam úteis. Vá para os trilhos. Eu explico no caminho. Sozinho? Ei, eu sei que existem umas merdas assustadoras lá fora, mas tudo depende de como você olha. Diga a si mesmo que vai se divertir, que você vai se divertir. Tô errado? Sério, aqueles odeios podem rasgar você ao meio. Tome cuidado. Localização das peças no seu mapa. Certifique-se de pegar todas elas. Eu era um cientista da física, chefe da equipe dos extremófilos. Aqueles micróbios desgraçados são o ingrediente secreto da Overcard. Potencial infinito daquelas coisas. Eu avisei a física que podiam ser perigosos, mas me ignoraram. Não me deram tempo suficiente para pesquisar. Então, se você preparar a Overcard em um tonel de alta pressão e colocar os ingredientes certos, há umas coisinhas bem loucas. Eu chamo de Amps. E pode confiar em mim. Você vai amar. Seu nome de rua é Heisenberg, não é? Das peças. Quase sem munição. Se chamam pipocadores. Melhor atirar neles antes que se aproximem demais. Eles estão vindo da colina. Beleza, Floyd, eu acho que foram todos. Ok, volte para a cervejaria. Eu não tô sacando uma coisa. Por que a física envenenaria seus próprios consumidores? Você entendeu errado. O rolo todo foi um acidente. Os engravatados da física estavam tão preocupados com a concorrência que apressaram a Overcharge pelos testes do governo.
Eles pisaram na bola e agora vou fazer tudo para proteger o valor das suas ações. A gente não vai sair dessa cidade vivo, né, não? Se você continuar assim, não vamos mesmo. Eu vejo por esse lado. O apocalipse é a nossa chance de ser quem a gente quiser. Sem chefes, sem regras. Eu chamo isso de animal apocalipse. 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 Pois é, eu estava trabalhando nessas coisas que chamo de amps. Tenho alguns quase prontos. Só preciso de algumas coisas para terminá-los. Deve ter uns balões Fizz por aí na base. Pegue-os e traga-os aqui. Só mais dois. Ok, mais uma vez. Esse foi o último. Leve os balões para a câmara de amp para terminar os amps. Isso! Ok, agora você precisa equipar esses amps. Como? Quer dizer, se fosse um videogame, eu tinha que ir até um menu, tipo isso. Atenção, jogador! Aí, que eu tô ouvindo algumas vozes incorpóreas. Porque você precisa aprender umas merdas. E estudos provam que esse é o melhor jeito. Você equipa amps na aba de personagem. Existem categorias diferentes de amps. Selecione o espaço de amp heróico para equipar seu novo amp heróico. Equipe seu amp heróico. Agora você tá amplificado. Agora vamos fazer seu amp de arma. Selecione a arma que deseja amplificar. Amps de arma só podem ser equipadas em armas nível 2. Escolha um amp de arma para equipar na arma. Agora vai botar para quebrar. Não sinto diferença nenhuma. Ah, é? Amps se ativam quando você luta com estilo. Esse é seu medidor de estilo. É seu melhor amigo. Use combinações de travessia para encher o medidor de estilo. Kick, faça grind e balance. Continue se movendo. Matar inimigos enquanto faz grind. Kika e faz outras acrobacias. Também tem estilo. Você precisa praticar. Vá até o estacionamento e ative seu primeiro app. Kike nos carros e faça grind até você atingir o estilo 1. Seu amp heróico está ativo agora. Vai pro chão e dá cambalhotas nos inimigos. Com esse novo amp, você vai derrubar todos eles. Boa!
agora você precisa atingir nível de estilo 2 para usar seu Ape de arma. Faça clean de kick para ganhar estilo. Oh, cara, você não estava ouvindo. Você precisa usar travessia para ajudar estilo. Esse não é um jogo de tiro de cobertura. Suba daqueles fios e kick nos carros. Boa, demais! Sério, agora teste o aim de arma. Use a arma alta fidelidade. Jogadores como você que temos que criar tutoriais assim. Abra o menu de seleção de arma e troque para alta fidelidade. Sobe aqui. Abra o menu de seleção de arma.